a paródia tá chegando, professor Maurício. Tá chegando, tá, a paródia. Tá chegando. E o melhor, tá chegando uma paródia que já é uma paródia conhecida e também tá chegando umas paródias novas. É. Eu fiquei sabendo que tem pessoal que nem dorme mais à noite só escrevendo paródia. Às 2 horas da manhã, a pessoa mandando mensagem pro professor Maurício. Ei, olha essa aqui, o que você acha? O que você acha, né? Mas faz parte, porque tudo em prol dos meninos aí, né? Da educação, do aprendizado de vocês. Vamos fazer um spoilerzinho da paródia? Vai, já vai. É na próxima aula, aula 35. Estamos na 34. Aula 35, a gente já canta a paródia com vocês. Para resolver função afim, mediação. Para encontrar raiz, mediação. Entendi, tiro o ano, mediação. FX a X mais B, vai ficar fácil para mim. Para resolver função afim, mediação. Para encontrar raiz, mediação. Entendi, tiro o ano, mediação. FX a X mais B, vai ficar fácil para mim. Olha aí. Aí pronto. Aí pronto. Calma. Não, o restante é só na próxima aula. É assim, né? A gente tem que aguçar a vontade dos meninos assistir a próxima, né? Verdade. Pronto. Aqui é assim, a gente deixa sempre engatilhado na próxima aula. E nessa aula nessa de aula. Hoje, nós vamos fazer um detalhezinho importante, porque depois dessa aula vocês vão perceber que aquele mapa mental realmente trouxe aquela informaçãozinha do A diferente de zero, que não precisava, tá? Ah, mas tem colocou. Beleza, a gente retifica e é faz. É que tem livros, né? Tem livros que, na verdade, não consideram a essa situação de quando A é zero como se fosse um tipo de função afim, né? Mas a gente segue o princípio que é possível ter o A igual a zero, então fica igual a B apenas, e esse B nos diz alguma coisa e tem também um nome especial. Tem. Ei, eu gosto de ver a professora Aldelina interpretando as paródias, tá? Porque ela tem toda uma ginga, né? Você viu que o negócio não é de qualquer jeito, né? Legal, então vamos junto, professora Aldelina, vem com a gente na aula 34. O assunto da aula de hoje é... Função afim na sua terceira parte. Hoje nós vamos estudar alguns casos particulares da função afim. E também vamos fazer o estudo dos sinais. Quando fala em estudo do sinal, eu já lembro da nossa reta, isso. A reta real, né? Claro, vamos estudar os sinais na reta real. E as habilidades da aula de hoje? Continuamos com essas habilidades, né? Continuamos trabalhando a ideia intuitiva, né? A viagem para o Rio de Janeiro, isso. E tudo mais. Continuamos fazendo linguagem matemática quando a gente equaciona as situações práticas. Isso. E continuamos fazendo correspondência, né? Com conjuntos e tudo mais. Certo? Até porque para construir o gráfico precisamos desses pares ordenados que vêm dessa correspondência com os conjuntos numéricos. Beleza! E a nossa visita de hoje vai para, olha lá, o oferecimento da aula. A aula hoje tá recheada, olha que escola legal, né? Pintada e amarelinha, tem todo um corredor de entrada, bem bacana. Tem uma graminha ali verdinha também. Árvores bem arborizadas, sombra, escola bonita, linda, né? Ah, todas as escolas nossas aí da mediação recebem aí o nosso abraço, mas a de hoje especialmente é a, vamos ver? Vamos lá. A escola homenageada de hoje é a Escola Maria Paulina. Onde fica, professor Maurício? Fica lá no extremo de Rondônia, chegando já pertinho do Mato Grosso. No Cone Sul! Nova Conquista, em Vilhena. Ai, bem pertinho então, ali. Escola já. Maria Paulina, aquele beijo no coração de todos os alunos e o abraço apertado aos professores presenciais, certo? E nos dizeres de nossa chefe, de Vilhena à Extrema, tamo a junto. Mediação tá lá. A mediação tá contemplando, faça, né? Chuva, faça sol, não é? Verdade. Então, saindo da cartola mágica, a parte 3 de função afim, vem com a gente. Então, nesses casos particulares, bora conversar aquela, né, aquela introdução. Nos casos particulares, o que que acontece? Olha aqui com a gente vê a situação que, dentro da função afim, a gente tem algumas especificidades. Ou seja, tem situações em que o A é zero, tem situações em que o B é zero, né? Então, tem situações em que o A é um. E o B é zero. E o B é zero. Né? Ah, vai ter isso também? Tem. Tem. Então, a gente tem alguns tipos de função afim. Isso a gente quer mostrar para vocês. Porque, de cara, se você vê alguma situação dessa, você já sabe resolver. Já sabe, né? Classificar a função, já sabe o que vai acontecer. Por exemplo, naquele tipo de queijo. Né? Eu estou vendendo o queijo. Então, naquele caso lá, o ponto principal é o quê? É eu não vender nenhum. Não vendi nada. Beleza. Então, zero.
não teve arrecadação nenhuma. Vendi um. Uhum. Eu não tenho como vender menos um queijo, a não ser que eu venda fiado. Né? É. Tenho lá menos um queijo, menos dois, porque eu vendi fiado para receber depois. É igual a quantidade de litros de leite com relação às vacas. Não, né? Tem como. Não tem vaca pasto, nenhuma, não tem produção, não tem de leite. Né? Ah, não tem a não como. Ser que você pega leite do vizinho. Ah, não tem como sair e pegar menos 5 litros. A não ser que o vizinho tenha pego o seu leite antes. Aí deu menos 5 litros de leite hoje, né? Porque alguém levou é, antes. É verdade, mas com relação à produção, só vai produzir se você tiver as vacas no pasto, certo? Perfeito. Vamos aos casos particulares da função afim, então? Olha lá. Quando a gente fala de casos particulares, é porque a gente tem tipos, né? Então a gente vai ter a constante. A linear. E a identidade, cara, crachá. Então, quando a gente vai especificando cada uma, é bom a gente estudar uma por uma para não misturar as informações, tá? Então, primeiro, nós vamos na função constante. Olha aqui, conversando mais um pouquinho. O que isso te remete? Função constante. O que você acha? Olha aqui pra gente. O que, que você acha? Função constante. Bom... Eu já sei que constante é que não muda. Algo que não muda, não é verdade, muda. Né? Então, para não mudar o número, eu lembrei que tem um termo lá que é independente na função. É, se é constante, não vai ter nada com X, né? Não vai ter com X. Por quê? Porque senão vai mudar. É, porque aí... O X muda, porque o X é quem vai variar. X é 1, aumentou pelo menos uma unidade. Se não tem o X, não vai mudar, vai ser constante. Então, acho que o A é 0. O A é 0. Vamos ver, e a gente ainda consegue trazer exemplos práticos para você entender. Olha lá, por exemplo, vamos entender o conceito, depois a gente dá a parte de exemplificação, tá? A função constante, como o próprio nome diz, não é crescente e nem decrescente. Ah, legal essa informação. Anota, né? Aí, não é crescente e nem decrescente, sendo por isso uma função constante, definida por, olha só que detalhe, f de x igual a b. Nesse caso aqui, a nossa função, o A é igual a zero. Uhum. O A é zero e o B pertence aos reais. Tá? Olha que legal, aí a gente traz um exemplo lá na teoria dos conjuntos, que a gente falou, né, que está sempre trazendo aquela correspondência na teoria dos conjuntos. Então, o domínio podem ser vários valores, que geram sempre o mesmo resultado. Ou seja, pode entrar vários valores na máquina de calcular, que independente a operação que vai estar lá dentro, vai sair sempre o mesmo valor, resultado. Ah, mas pode isso? Vocês falaram que não podia ficar sozinho nem casar com dois? Pois é, mas aqui ele não está sozinho. Ó. Cada valor do conjunto domínio tem um correspondente na imagem, só um. E o que é casar com dois? É um elemento lançar flechas em lugares diferentes. Isso sim, não pode, tá? Só pra Beleza. Gente deixar claro. Vamos dar um exemplo prático, então? Vamos lá. Olha lá, um taxista maluco. A gente falou tanto de corrida de táxi, né? É, bandeirada, valor fixo, valor variável. Vamos ver, esse aí ele é maluco, o que ele fez? Olha só, um taxista maluco trabalha da seguinte forma... Independente do destino dentro da cidade de Uberadeiro, ele cobra 20 reais. Pronto. Só isso. É, às vezes a cidade é pequena, ele não quer ficar variando de preço por conta da distância, ele cobra 20 reais. Então a função sempre vai relacionar ao 20. Isso. Né? Ou seja, independente da quilometragem, da distância percorrida, qualquer pessoa vai pagar o mesmo valor. 20 reais. Se andou 1 quilômetro, 20 reais. 2 quilômetros, 20 reais. É, ele não está fazendo distinção de distância, né? Perfeito. É como se ele fosse um mototáxi, um mototaxista. Uhum. Então, que nesse cobra caso, valor fixo. O A é zero. E o B é 20. 20. Joinha. Vamos lá agora representar isso graficamente? Vamos. Olha lá, então, 2 quilômetros... 20 reais. 4 quilômetros... 20 reais. 6 quilômetros... 20 reais. Então, independente, né, aqui a gente está colocando valores positivos, negativos, né, mas independente, né, assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se for 2 quilômetros, quanto que ele vai pagar? 20 reais. 20 reais. Se forem 4 quilômetros? 20 reais. E se forem 6 quilômetros? 20 reais. 20 reais. Olha a nossa curva da função, ou melhor, a nossa reta. É uma reta constante, uma reta paralela ao nosso eixo X,
né? Ela não toca o eixo X porque ela não tem o valor de A. Não tem, né? Zero da função. Não tem, né? O zero da função. E uma coisa legal aqui é você observar o seguinte. Nós falamos que para ser crescente, as extremidades do gráfico ficam no primeiro e no terceiro quadrante. Decrescente... E também falamos que o A tem que ser positivo. Positivo. Tá? Aqui não tem nem A. É zero. Então não é nem crescente. Nem decrescente. Nem decrescente. Nesse caso aqui, as extremidades vão estar onde o valor do preço estiver, não é? Uhum. Vamos a um exemplo algébrico agora. Por exemplo... O gráfico da função f de x igual a 3 é uma reta paralela ao eixo x, que intercepta, olha só esse nome aqui, ó, intercepta. Lembra que nós falamos do ponto de interseção com o eixo Y? É esse intercepto aqui. Então, olha aqui, independente, né, o f de x vai ser sempre... Igual a 3. 3, né, sempre 3. Ou seja, se eu tiver 1, resultado 3. Se eu tiver 2 em x, resultado 3. 3. Se eu tiver 3 em x, resultado 3. 3, né? Por quê? Porque não tem os x para substituir. Então, a minha função é constante. Beleza. Paralela ao eixo x e não muda de E valor. O bom é que eles já sabem o que são retas paralelas. Ah, né? Sim, que a gente viu paralelo, perpendicular, oblíqua, né? Top. Tudo vai se ligando, né? Tudo vai tendo conectivos aqui, tudo tem conexão. Beleza? Próximo tipo, vamos conversar um pouquinho agora. E rapidinho, antes do próximo. Conseguiram compreender esse detalhe? É um detalhe simples. Alguns autores mais modernos tentam tirar essa função, né, do quadro. Mas não, por exemplo, se eu sou um taxista, eu coloquei a promoção lá, nesse mês eu vou cobrar 10 reais por viagem, não importa para onde você vai. Eu vou ter que fazer um gráfico depois, como é que vai ser o meu percurso? Minha arrecadação vai ser 20 reais. 10 pessoas, vou colocando lá, não, pessoas não, quilômetros, uhum. Né? Tantos quilômetros, 10 reais, não importa para onde eu vá, o valor vai ser sempre aquele de 10 reais. É, né? Um combinado. Dentro da cidade. Dentro da cidade, é. Beleza, entendeu? Beleza. Então, toda vez que o A for zero e vai ter um f de x igual a b, a reta vai ser constante, retinha, paralela ao eixo x, não é nem crescente e nem decrescente, até porque quem faz isso é o A, e se a gente não tem A, não tem crescimento nem decrescimento. Perfeito! Certo? Vamos então ao outro tipo aqui, ó. Vamos conversar. Função linear. Linear. Linear vem de linha, né? De linha. Mas papagaio. Gente... Linha, papagaio. Linha, lembra? Papagaio. Agora, é? Papagaio. Costura também. Desculpa, eu tô só cortando ela agora. Costura também. É, dá pra costurar também. Pra mas linear vem de linha. Linha reta, linha curva, mas linha a gente já vinha fazendo, né? Já. A gente fez retas várias aí nos gráficos. O que será que esse linear quer nos dizer? Vamos estudar. Falando de função linear, olha lá, a gente tem que... A função linear sempre intercepta a origem do sistema de coordenadas, isto é, passa no ponto 0, 0. Na função linear, nós temos um f de x igual a a vezes x. Aqui é aquela situação onde o produtor de leite tira 5 litros de leite por vaca. Se ele tiver 10 vacas, vai tirar 50. Se tiver 20 vacas, vai tirar 100. Sempre vai obedecendo essa linha. Ah, legal. Então, nesse caso, agora quem é zero é o b. Então, eu tenho uma função com a diferente de zero, pertencente aos reais, a x, que é a situação do 5x, ou do 12x também, que a gente fez outro exemplo, né? E essa função, ela sempre vai passar pela origem, tá? E aqui a gente mostra a parte no diagrama, como que funciona, uhum, né? Então, cada um tem o seu correspondente. Nesse caso aí, é a metade, né? Isso. Corresponde? Isso mesmo, correspondente é a metade. Beleza? Beleza. Vamos a um exemplo prático, depois vamos um exemplo lá. Algébrico. Exemplo prático. Deu a louca nas ofertas, olha aí, ô, beleza. É hein? Do picolézinho, será? As meninas vão ao delírio quando tem oferta nas lojas, né? Deu a louca nas ofertas e agora o lugar é de calçados, vamos ver. Uma loja de calçados está fazendo a seguinte promoção. Qualquer par de sapato por 50 reais. Ah, deve estar vencendo esses aí, porque quando faz assim, porque está tudo já quase vencido, né? Qualquer par de sapato por 50 reais, vamos ver. Então, a minha função ficou 50 vezes x. Vai depender da quantidade de sapatos que eu vou comprar, vai ser o preço que eu vou pagar. Se eu não comprar
E se eu comprar, se eu não comprar nenhum calçado, não se eu pago. For lá só olhar, só. Não vou pagar nada. Só zero sapatos, é zero corujar, reais. Né? Só corujar, fica lá só corujando. Então, dependendo da quantidade de pares de sapato que você comprar, será o valor a pagar. Pagar. Certo? Tranquilo! Então, quando a gente fala que foi comprado um sapato... R$50. Se compramos dois sapatos... R$100. Se comprarmos três pares de sapatos... R$150. R$150. Então, vamos colocar isso graficamente? Olha lá. Um par de sapato... R$50. Então, a gente vai formando os parzinhos ordenados aqui. Dois pares de sapato... R$100. R$100. Três pares de sapato... R$150. R$150. E se for zero par de sapato? Não vou pagar nada, vou só fazer o vendedor tirar as coisas da prateleira e depois guardar de novo. Posso traçar agora o meu gráfico da função? Posso sim. Pode, né? E aí, em algumas situações que você for pesquisar, por exemplo, lá, nós vimos o gráfico da produção de leite, né? O preço do leite em Rondônia. Vocês observaram que ele destacou somente o primeiro quadrante. Por quê? Essa situação que nós temos aqui, ó, é uma situação interessante, porque a análise começa no 00, né? Porque é uma situação prática. Não tem como eu comprar menos um sapato. Não tem como eu comprar menos cinco sapatos. Então, eu começo no 00. Eu posso entrar na loja e olhar tudo e não comprar nada. Uhum. Ponto de origem, 00. Eu posso comprar um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí, meu gráfico vai crescendo sempre no primeiro quadrante. Beleza? Então já vimos a função constante e agora nós vimos a função linear. Detalhe da linear... É só a troca, não é? Que em uma delas o A é zero, na outra o B é zero. Uhum. Em uma delas o gráfico é uma linha paralela, já sabe, paralelismo, retas paralelas. Aquelas que não se cruzam, né? Isso, ao eixo X. Não vai tocar no eixo X nunca. Se não toca nunca, não tem raiz, não tem zero da função. São informações que vocês precisam entender e guardar. Não pode esquecer, porque fazem toda a diferença. Certo? Então vamos agora para a função identidade. Olha aí, identidade. Cara crachá. Você tem a sua identidade, não tem? Seu RG, CPF, você tem seu documento? Tem. Claro, né? Então, a partir do documento, a função identidade é aquela que o mesmo valor que entra na máquina de calcular é o mesmo valor que sai. Ah, então quer dizer que se eu pegar a sua identidade e olhar, vai estar a sua foto lá? Sim, você mesmo, né? Ah, é? Claro, né? Não tem como ser diferente. Então, quando a gente fala de identidade, é isso mesmo. O valor que entra na máquina é o valor que sai. É a mesma correspondência. Eles ficam se perguntando, como assim, professores? Que operação está acontecendo dentro da máquina, então? Vamos ver? A gente vai ver um exemplo prático e um exemplo algébrico. Olha lá. Falando de função identidade, vamos ver? A função identidade sempre passa pela origem, assim como a função linear... Mas agora ela fica à mesma distância dos eixos X e Y. Olha lá como é que funciona, né? Então, se entrou um na máquina, vai sair o número 1. Resultado. Se entrou 2, sai o 2. Se entrou 3, sai o 3. Então, F de X é igual a X. Ou seja, máquina de calcular, multiplica por 1. Multiplica por 1. O B é 0 e agora o A é 1. Especificamente 1, tá? Não é diferente disso. Tá? Vamos anotando os mapas mentais aí, vamos lá. Vamos ao exemplo e vai rolar a festa, vai rolar. Como que acontece? Vai haver uma festa na Top Festas e a produtora de eventos disponibilizará 100 convites. Opa, então se vender todos, nós teremos 100 pessoas na festa. Legal, então se o F de X é igual a X... Dependendo da quantidade de convites vendidos, será a quantidade de pessoas que terá na festa. Nesse caso, todo mundo precisa do convite. Se não, não é. Né? Nem os organizadores, a gente precisa que a pessoa apresente convite para entrar na festa. Ou seja, né? Todos os convites vão ter resultado na bilheteria com a parte de pagamento. Então, na pandemia, nenhum convite foi disponibilizado, ninguém vai para a festa. Boa! Agora, se venderam 50 convites, vai ter quantas pessoas na festa? 50 pessoas na festa. Olha aí, né? E se tiverem 100 convites? 100 pessoas na festa. 100 convites vendidos,
100 pessoas na festa. E isso é legal, esse tipo de organização, por quê? Porque daí o organizador consegue ter uma previsão do que fazer, né, de como disponibilizar alimentação e a questão da bebida, tudo, porque senão ele se atrapalha, correto? É, com certeza, tem toda uma organização, né? Vai rolar a festa, mas... Isso, e é isso que as empresas estão fazendo hoje, né? Quando você contrata uma empresa para fazer aniversário, ou qualquer tipo de festividade da empresa, qualquer coisa, eles fazem o quê? Pega o nome dos convidados e manda mensagem para confirmar a presença, porque a comida se vê de acordo com a pessoa, não pela festa, não, é pessoa. Então, cada pessoa é um tipo, uma comida diferente. Isso mesmo. Será que a festa é lá em Copacabana, hein? Então, olha aí que legal, né? A gente traz os exemplos bem do dia a dia, bem da vivência, para vocês entenderem mais fácil, tá? E, claro, vamos a um exemplo algébrico agora. Se nós tivermos, por exemplo, o f de x igual a x, entrou menos 4 na máquina de calcular, saiu... Vai sair menos 4. Menos 4. Se entrou o 0... Vai sair o 0. 0, né? 1, 2, 3, 4, menos 4 vai sair... Menos 4, lá embaixo. Uhum. Se entrou o 4 positivo, né? 1, 2, 3, 4, vai sair... O 4. 1, 2, 3, 4. Então, vamos lá, vamos marcar os pontos agora. Menos 4 com menos 4, certo? Certo. 0 e 0. 0 e 0, 4 e 4. 4 com 4. Podemos traçar a nossa reta da função. Sempre vai passar pela origem e vai estar à mesma distância do eixo X e do eixo Y. Então, essa figura que a gente fez ali ligando os pontos fica um quadrado? 4 por 4? Isso mesmo. Perfeito. Legal. Vamos identificar, então? A gente consegue verificar os casos da função afim só olhando? Olha lá, por exemplo, Y é igual a 4X. É uma nesse caso, linear. O meu B é zero. E o meu A, diferente de zero, diferente é 4, né? Então, vamos ver aqui algumas demais. Vamos Por lá. Exemplo... Y igual a 9 é uma função... Só 9, o A é zero, né? O A é zero, então, constante. É uma função constante. Agora, Y igual a menos 2X. Bom, o A é menos 2 e o B é zero, então ela é uma função linear. Linear. E se for, cara, crachar, Y igual a X, o valor identidade que entra é o valor que sai. Que sai, identidade. 6X... É igual a essa, né? Isso. Função linear. Linear. E essa, 5 sétimos, também é só o B, não tem X. A. Então, essa também é constante. Simples assim, agora de cara você já consegue identificar se ela é constante, linear ou identidade. Beleza. Belezinha? Então, olha só, vamos aqui, vamos conversar agora para ficar tudo alinhado. Vamos alinhar já estamos falando essa função linear. De linha mesmo, então, né? Ó, a função linear, ela é genérica AX mais B. Beleza. Com A e B, números reais. Perfeito. Ela pode ter essa estrutura normal, AX mais B, tendo o termo dependente e o independente. E ela pode também faltar um desses termos. Quando falta um desses termos, ela tem nome específico, não é? Ela pode ser constante quando o A for zero. Perfeito. Vai aparecer só... Isso, vai aparecer o F de X igual a um número sem X. Quando aparecer o X, eu vou ter que olhar... O A é 1, se ele for 1, cara, crachá, identidade. O número que entra é o número que sai. Não tem variação, só existe essa função de identidade. Y igual a F é igual a X. Essa é a identidade, acabou. A função linear é uma identidade, só que com valores diferentes no eixo X e no eixo Y. Por quê? Porque eu vou estar ou multiplicando ou dividindo por um coeficiente numérico. Pronto, olha aí. Anotou... Filé. Filé, né? Só de boa, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Então hoje, agora... Hoje tá bom. Não, tá bom. Aqui a gente, os professores presenciais dizem que gostam do dinamismo das aulas, né? Que os meninos se amarram, que a gente... Ninguém dorme, né? Ninguém dorme, ninguém dorme. A gente às vezes aqui dá... Não, não é possível. A gente espera, né? O estudo do sinal, vamos agora especificar agora o estudo do sinal da função. Então, na reta real, a gente vai representar onde ela é positiva e onde ela é negativa. Fica atento, olha lá. Estudo do sinal da função afim pela análise do gráfico. Vamos olhar para o gráfico e vamos verificar quando ela é crescente e quando ela é decrescente. Então, olha só, nós sabemos que... Quando ela é positiva e negativa, na verdade, isso. Né? Acima do eixo X, nós temos imagens... Olha o detalhe.
Olha a palavrinha. Acima do eixo X, nós temos imagem positiva. Abaixo do eixo X, nós temos imagens negativas. Então, fazer o estudo dos sinais é analisarmos a imagem da nossa função. Imagem é o reflexo, é o nosso valor que sai da máquina de calcular, que é chamado de Y. Beleza, mais do que a teoria, melhor é a prática, vamos mostrar isso para vocês, né? Olha só, primeiro caso, função crescente. Vamos relembrar, né? Vamos olhar a raiz é o ponto que toca no eixo X, beleza. Uhum. A partir da raiz para a direita, observem que a imagem está toda na parte de cima do gráfico, então, não é? Então, positiva. Positiva. Abaixo, né? Antes da raiz, valores negativos, né? A gente está falando aqui, tá? Em resultado, na imagem, no Y. Tá? Mas é importante a gente lembrar quando que ela é crescente, quando que ela é decrescente, porque a gente vai precisar disso. Quer ver? Olha lá. De acordo com a análise feita sobre as funções crescentes e decrescentes do primeiro grau, podemos relacionar seus gráficos aos sinais. Então, você observa que nós temos aqui a raiz. Olha só, aqui a raiz. Raiz é o ponto que toca o eixo X. Perfeito. Na função crescente, onde o gráfico tem extremidades, no primeiro e no terceiro quadrante, para a direita nós temos valores positivos e para a esquerda valores negativos. Isso significa que qualquer número que eu pegar à direita da raiz, o meu valor de Y vai ser um valor positivo. Qualquer número que eu pegar à esquerda da raiz, a minha imagem vai ser negativa. Isso na função crescente. Às vezes fica um pouco abstrato, né? Um pouco difícil de entender quando eles olham assim de início, né? Mas a gente vai mostrar. Depois vamos mostrar os cálculos. O passo, né? A passo, né? Olha aí. Então agora pronto. Vem o passo a passo para a análise. Passos do, né? Hulk. Primeiro passo, segundo passo, terceiro e quarto. Então, os quatro passos para a resolução do estudo do sinal de uma função afim. Então fiquem tranquilos que a gente não deixa vocês a ver navios, né? A gente vai. A canoa para atravessar o rio. A gente mostra para vocês como fazer esse estudo do sinal, dando o passo a passo, uma coisa de cada vez, tá? Claro que quando a gente mostra ali a priori, teoria, né? Isso, na parte conceitual, aí a galera já fica um pouco assustada. Hã? Eu não entendi. Mas sempre é tempo. O passo a passo vai mostrar direitinho como que vai funcionar e depois a gente ainda faz um exemplo para reforçar o que foi ensinado no passo a passo. Certo? Beleza. Vamos lá, então, no primeiro passo. Vamos ver. Primeiro passo. Basta saber se a função é crescente ou decrescente. Como é que eu faço isso? Analisando o sinal do A. Beleza. Eu já sei que o meu A, por exemplo, aqui é 3. Se o meu A é 3, ela é positiva. Crescente. Ou seja, crescente. Beleza, pronto. Pau, esse é o primeiro passo. Ah, então eu já sei fazer o primeiro passo, aprendi já. Tá. Então o primeiro passo não é novidade, vamos para o segundo passo. Vamos ver? Segundo passo diz que? Determinar o zero ou a raiz da função. Ah, aquela situação lá do menos isso. B sobre A, isso. Né? Ou a gente iguala a zero, né? E resolve a equação. Isso, iguala a zero e resolve a equação. Tudo que tem x de um lado, que não tem do outro, tá multiplicando, passa dividindo. Então aí agora a gente também precisa saber resolver a equação do primeiro grau, a gente isso. Já sabe. Também. Já sabe, lá na unidade 1, né? Se quiser pegar ali, ó, o menos B sobre A também vai dar a mesma coisa. Achamos a raiz, beleza, já sabíamos fazer isso também. Então, vimos que é crescente, já temos a raiz. Então, os dois primeiros passos, tudo já velho conhecido. Mamão com açúcar. Terceiro passo, então. No terceiro passo, a gente vai fazer o quê? Montar o esboço do gráfico. Ah, esboço, gente, não precisa ser algo assim muito categórico, né, com régua, com nada, é um não, esboço, não. Tá? Isso. Já temos a raiz, então agora a gente vai montar o esboço, por aí, exemplo. Nesse esboço, nós vamos fazer o quê? Nós vamos marcar somente o eixo X, só ele. Não precisa botar o plano cartesiano, não, tá? Só o eixo X. No eixo X, você marca a raiz da função 2. Se você sabe que é crescente, você vai traçar uma reta assim, crescendo.
Mas professor, mas ela não pode estar vindo de cima para baixo? Não, ela está vindo de baixo para cima, é só você olhar direitinho. É, crescendo, né, gente? Olha lá, crescendo, certo? Então, o primeiro passo era ver se é crescente ou decrescente. No segundo, a gente achou a raiz. Isso. E agora a gente iniciou fazendo um esboço, né? Um esboço do gráfico, tá? No quarto passo, aí sim, a gente vai fazer a análise, né, do estudo do sinal. Ou seja, a gente já sabe que acima do eixo X, valores positivos. Abaixo do eixo X, valores negativos. Então, agora a gente vai dar o resultado. Essa função ela é positiva para valores maiores que 2. E ela é negativa para valores menores que 2. Vamos testar uns valores ali? Pode ser. Vamos lá, vamos testar, por exemplo, o número 3. Cadê a nossa função? É... aqui. 3x menos 6. 3x menos 6. Vamos testar o 3. O 3. 3 vezes 3? 9. 9 menos 6? 3. 3. Então, positivo. Quer dizer, eu peguei um valor maior do que 2 e achei um resultado isso, positivo. Isso, peguei o 3 aqui, por exemplo, isso, né? Agora vamos pegar o 1? Vamos pegar o 1. Vamos lá, 3 vezes 1? 3. Menos 6? Menos 3. Ah, deu negativo mesmo. Então tá certo. Legal. Então, você observa que, olha só, vamos conversar aqui agora olho no olho para não perdermos o raciocínio. Você observa que quando eu faço o estudo dos sinais, aquele estudo já me determina o seguinte, a partir daquele valor ali, eu vou ter um número positivo ou negativo. Olha que legal. De repente, eu pego uma questão prática na prova que fala assim, uma indústria, né, produz tal peças segundo a função horária. Pã, a partir de que ponto essa indústria vai ter lucro? Lucro. Eu vou achar a raiz e vou fazer o estudo do sinal. É crescente, é decrescente? Então, a partir daquele valor para frente, a empresa começa a ter saldo positivo. E aí o pessoal vai lá fazer economia, administração de empresa. Isso, aí acha que vai ter pouca matemática. E aí a matemática entra com tudo, né, galera? Por quê? Porque a gente precisa resolver situações cotidianas usando a matemática, tá? Beleza. Então, com tudo isso, o estudo do sinal fica fácil, Mamão tá? É só seguir o passo a passo que você não terá dificuldade e vai, com certeza, tirar de letra. E é claro que a gente vai fazer... mais exemplos, né? Então, olha essa seta girando aqui, ó. Uou! Vamos lá? E aí tem gente pra aqui, ó. Eu gostei dessa. Mão acho na que eu massa. Quero voltar aqui. Mão na massa! É hora de produzir! Vamos fazer mais exemplos junto com vocês. Olha lá. Bom, temos aqui a função y igual a 9x mais 27. Uhum. E vamos encontrar o zero da função. Vamos no passo a passo? Vamos. A primeira coisa é a gente dizer se ela é crescente ou verdade, decrescente. Decrescente, né? Então, o A é 9. Maior que zero. Ele é maior que zero, ela é crescente. Beleza. Beleza. Agora a gente tem que achar o zero da função, né? Como é que acha o zero da função? Igual tem a zero. Tem que igualar a nossa equação a zero. Então, 9x mais 27 igual a zero. Esse 27 está somando, passa para o outro membro, subtraindo. Isso. Está multiplicando, vai passar dividindo. E eles estão careca de saber. E o x é igual a quem? Menos 3. Então, achamos a nossa raiz, né? Essa é a raiz do problema. Raiz do problema. Ou o zero da função. Isso. Agora, baseado no nosso A positivo, na nossa função crescente, no nosso, na nossa raiz menos 3, a gente... traça o esboço do gráfico, ou seja, coloca apenas o eixo X, localiza a nossa raiz, traça o nosso gráfico crescente, né, crescendo, e vamos analisar os valores positivos acima e do eixo X, negativos abaixo do eixo X. Vamos supor que essa daqui é uma indústria que vende produtos naturais, né? E ele construiu, só percebeu que o crescimento dessa indústria se dá através dessa equação. Quem é que faz isso para a indústria? É o administrador da empresa, né? Então ele já estipula, por isso que nas lojas, nos mercados, nessas empresas grandes, eles têm as metas a serem batidas, porque se não passar daquela meta, não vai ter lucro. Aí tem todo um funcionamento, questão de pagar funcionário, pagar os impostos, pagar aluguel, tudo isso entra nesse detalhe. E quando tem a meta, dobra a meta. Tem que se dobrar a meta é melhor ainda, né?
Alcançou a meta, dobrou a meta. Beleza. A meta foi batida duas vezes. Vamos praticar, então, determinar os sinais de outra função. A gente aqui mata a dúvida e mostra, o cálculo. Nesse caso, a gente precisa saber quem é o nosso A. O A é menos 4. Ah, o A é quem está sempre grudadinho. Isso. No X, né? Esse A é negativo. Menor que zero. Então, ela é decrescente. Certo? Certinho. Para a gente encontrar a raiz, a gente tem que igualar a zero, né? Então, vamos lá. O menos 4 estava negativo, a gente preferiu passar ele para cá, que ele já fica positivo. Está multiplicando, quem está com X vai passar embaixo dividindo. Não é 4 dividido para 20, tá, gente? Quem está multiplicando o X é que passa... Dividindo. Vai subir. Ah, ficou legal. Subiu. Então, 20 dividido para 4? É 5. É 5. 5 é a nossa raiz meta. Da Eu ia falar função. Meta. É a meta, é a meta. E agora, gente, sabendo que o nosso A é negativo, sabendo que a nossa função é decrescente, vamos fazer o esboço do gráfico? Vamos lá. Olha que legal. Como essa função é decrescente, agora... O positivo está do outro lado. Ah, sim. Né? Agora colocamos a nossa raiz aqui, é 5. Ela é decrescente, então, decrescendo, né? Positivo acima do eixo X, sempre, independente isso. De que lado. Negativo, abaixo. Então, isso. Acima, positiva, é os valores menores que 5. E negativa são os valores maiores que 5. Parece meio contraditório. Mas é assim. Mas é isso mesmo. Mas tá, por que esse tipo de função aí fica ao contrário? Daí nós podemos colocar aqui uma situação prática, né? Do nosso... nós não conseguimos encontrar nenhum gráfico para encaixar aqui, porque os gráficos dessa função que eu vou falar para vocês são gráficos diferentes da reta. Mas olha só, a Covid... É. O nosso gráfico da Covid, ele é calculado ao contrário, porque eles querem diminuir os casos, ele não aumentar. Então, para diminuir os casos, nós temos que ter mais pessoas vacinadas. Então, olha o detalhe, quanto menos valores eu tenho, ou seja, para trás, quanto menos casos eu tenho, significa que tem mais pessoas com saúde. Então, é uma análise diferente. Só que nós não conseguimos encontrar um gráfico linear, né? Porque, assim, vocês viram que até na do leite lá mesmo ficou um gráfico meio assim, ó. Porque um mês estava tanto, outro mês estava tanto, outro mês vendia tanto, caía tanto. Uhum. Então, fica meio quebrado. Mas o nosso detalhe é analisar a reta. Da questão da Covid, nós não conseguimos encontrar. Até tentamos, não foi? Procuramos, tá, mas não deu. Mas, assim, é só você entender. Quanto menos casos... significa que está ficando melhor, está aumentando o número de pessoas saudáveis. É inversamente, proporcional. Né? Então, aqui fica meio contraditório, né? Aqui, porque... eu chegar só um pouquinho mais pertinho aqui para a gente mostrar. Olha, a função é positiva para valores menores que 5? Sim, ela é positiva para valores menores que 5. Aqui, que antes do 5, ela é positiva, tá? Daqui, chegar mais pertinho para a gente ver aqui, olha... Agora, ela é negativa para valores maiores que 5. Ou vai seja, aumentando os casos, vai diminuindo. Maiores que 5, vai valores negativos. Perfeito. Dá para aproximar aqui? Alô? Chegar pertinho? Agora aí. Sim, isso. Então, ó, a gente vai ficar nesse detalhe, né? Parece meio contraditório, mas dá. X é menor que 5, então nesses valores aqui menores, por exemplo, se eu colocar o 4... Eu vou né? achar uma resposta positiva. Isso, vai achar, ó, menos 4 vezes 4, 16. 16. 20 menos 16, 4, 4 positivo. Um valor positivo aqui. Beleza. Agora, se eu colocar um valor maior que 5, por exemplo, 6, 4 vezes 6. 24. 24 negativo, né? 24 negativo, eu tenho 20 para pagar, fico devendo 4. 4. Então, valor perfeito. Negativo. É só você substituir valores maiores ou menores que a sua raiz que vai dar o resultado ali, tá? E só para fechar, para você não esquecer... Esse negativo e positivo aqui não é do eixo X, não é os valores do X, são as nossas imagens. Isso, vocês viram que resultado. Nós pegamos um valor de X positivo, pegamos o 6 e achamos uma resposta negativa. Ou seja, entrou o 6 na máquina de calcular, e saiu um mas saiu negativo. Um número negativo. Perfeito. Tá bom? É isso aí. E eu brincando com os números da aula de hoje, será que vem na mesma linha de raciocínio da aula anterior ou vem um pouco diferente? Sim. A gente gosta de variar aqui, nesse estado, tá bem né? variado e tá bem legal. Cada tá bem legal. Um melhor que o outro. Não, e o bom é que o material que chega para vocês é sem a resposta, né? Com certeza. É o PDF que vai para o aluno sem resposta do Brincando com os Números, porque o interessante é a resposta ser dada aqui ao vivo e a cores. O melhor
melhor são que muitos aprendem e ficam fazendo com os outros colegas. Ah, vê aqui, tal, não sei o quê. Vamos lá, então. A pergunta é, olha lá, teste de raciocínio. De quantas maneiras diferentes uma pessoa pode se vestir tendo 6 camisas e 4 calças? De uma só, uma pessoa... 6 camisas e 4 calças, 12 maneiras? 18 maneiras? 35? Ou 24? Tá com você! E aí, o que, que você acha? A pessoa tem 6 camisas, tem 4 calças, quais as maneiras que ela pode se vestir? Bom, se for homem, o ano todo. É mais fácil, né? Ah, então as meninas já ficam ligadas. Uai, se eu tenho 6 camisas e 4 calças, como que eu posso me vestir? Será que tem tantas possibilidades assim? Né? Vamos ver? Já começa no 12, né? Isso mesmo. Então, gente, ficamos por aqui por enquanto, né? A gente, juntamente com as nossas atividades de sala, você responde o nosso teste de raciocínio, certo? Até já!